Desculpa aí, pessoal, deu um problema na câmera. Então aqui, ó, estamos aqui no Poço Xoroxó, né? Esse poço aqui fica situado aqui em Santa Maria da Vitória, né? Ó, como é que ele é bom de espaço aí. E esse poço aqui teve seu legado aí, seu reinado aí, no final dos anos 90, pro começo dos anos 2000, né? Devido a essa estrada aqui era bem movimentada. E esse posto era um posto de bastante movimento, né? Eu lembro dele, a bandeira dele era até da Texaco. Então é o seguinte, esse posto desativou e ativou depois, e acho que agora desativou de novo. É o seguinte, né? Esse posto aqui, eu lembro assim dele dos anos 97, aí até 2000, e a última vez que eu andei aqui foi em 2004 e tal. Depois eu descobri que pra frente ele tinha fechado aí, até o Ricardinho da Mana que me falou. Esse posto aqui era um posto muito bom, né? Era um posto que tinha um movimento, né? Aqui era o ponte dos bananeiros aí, de todo mundo se encontrar e terminar aí de seguir a viagem aí pra Brasília aí, Goiânia, né? Aqui, ó, é onde nós bananeira aí abastecia, tomava banho e jantava aí uma sopa aí que tinha aí muito boa, né? Então hoje ele se encontra nessa situação aqui, né? Mas tá aí.